E nesse mês de setembro estou fazendo história. O maior sorteio de skins já realizado por um youtuber no mundo. Terão 140 mil reais em skins Fade para vários vencedores diferentes. Entre elas, Alpi Fade, Butterfly, Karambit 99% Fade, M9 Baioneta, Talon, Nomad e muito mais. Basta depositar no csgo.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Não fique de fora dessa. Boa sorte a todos. Guys, aqui estamos na continuação do último vídeo. Se você ainda não viu o último vídeo, pausa aqui agora e vai pra ele. No último vídeo, a gente fez um contrato de troca com 10 facas Doppler, um contrato de 18 mil reais e ganhamos um item que é fundamental você já saber qual é esse item pra ver esse vídeo de agora, porque agora a gente vai atrás de uma skin para combar com essa outra skin. Então, editor, pausa esse vídeo durante 5 segundos pra pessoa abrir o outro vídeo. Compre e venda skins no Marketplace Internacional do CSGO.net, o Market CSGO. Nele você encontra skins com preço muito abaixo da Steam. Eles aceitam diversos métodos de pagamento, Pix, PicPay e até mesmo cartão de crédito. Também é uma ótima escolha para você que quer vender suas skins, anunciando elas para todo mundo poder comprar. E com saque via Pix. Negocie skins agora mesmo no Market CSGO. Link na descrição. Agora que você já sabe qual skin que eu peguei no último vídeo, foi uma Sport Gloves Amphibious Factory New de 38 mil reais. Vamos dar continuidade neste vídeo daqui. Eu vou buscar uma faca pra combar com ela, com a luva, porque eu não achei que nenhuma das minhas combinou 100%. E tem uma skin específica que é a skin pra combinar com essa luva, que é a Bright Warrior. Só que tem que ser a Bright Warrior, não pode ser qualquer Bright Warrior. Então hoje a gente vai atrás da melhor Butterfly Bright Warrior que tiver aqui no CSGONET. A melhor Butterfly Bright Warrior do CSGONET é essa daqui de 1.187 dólares. Vamos pra cima dela. E lembrando, CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito. Deposita 10 dólares, vira 13, 100 dólares, vira 130, 1.000 dólares, vira 1.300. E além disso, você usando o cupom PROFIT, você participa de diversos sorteios. Sorteio diário, sorteio mensal, sorteio especial, sorteio do meia-noite. Todos esses sorteios você pode participar. Show? Então vamos, que agora é o momento da Bright Warrior. Vou colocar aqui 20 dolinho, 40 dolinho, 2%. A gente tem 10, 20, 30 tentativas pra vir ela, se não vier. Mamei. Saulinho, você tem interesse em comprar uma Butterfly Blue Jam Minimal Air Pattern 330? 330, deixa eu dar uma olhada. 330 é considerado Blue Jam aqui pelo buff e tal ou não? Ah, ela é bem da bonita mesmo, hein? Foda é que essa skin a gente não consegue ter muita noção de preço. Por exemplo, o cara aqui tá pedindo 315 mil reais. Depende de quanto você estiver pedindo. Ela não tá na categoria Blue Jam, isso que é fogo. Ou tá, essa daqui é a 330? 330, tá na categoria Blue Jam, isso já é um ponto fortíssimo, legal. É, teria que ver quanto que você tá pedindo pra ver se é possível. Eu tenho que ver se eu tenho a grana. Ah! Bora, bora querer. Vai, paga, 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 paga. Eu que falei, Saulo, meu amigo tá vendendo. Ele tá pedindo 67 mil reais. Aí ele é maluco, pô. Tem uma por 40 e poucos mil no buff que diz ser a top 1 Minimal Air, velho. Opa! Então paga! Tá lá, já ganhamos ela. Show de bola. Gastamos quanto pra pegar ela? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então a gente gastou 400, 440, 480, 520 dólares e ganhamos uma Butterfly de 1.200 dólares. Ela veio Minimal Wear, show de bola. Ela vale a bagatela de 7 mil reais. Agora sim, temos o kit perfeito. Se liga no kit do pai. Toma! Aqui sim ficou o drink. Esse é o kit. É a Butterfly Bright Warrior com a luva. E ainda de quebra, puxa o Alpi Gangrene. Ah, tá chique demais.
E futuramente eu vou buscar uma butterfly dessa Factory New. E essa minimalware a gente pode fazer um sorteio dela. Ela é forte, não é? Deixa eu ver o float dela. Ela veio com float 0.1329. Ah, mano, esse kit ficou boladão. O foda é combar isso aí com a HAL, Saulo. Não fica zoado, tá ligado? Dá pra usar tranquilamente. Pega uma Poseidon. Eu não troco a HAL pela Poseidon nem no kit mais absurdo que tiver, velho. Não troco. Agora, guys, a gente tem que ir ali no CSGONET rapidinho buscar alguma skin pra sortear pra vocês, né? Será que a gente consegue pegar uma Butterfly pra vocês também? Pode ser uma Forest de Pet, contanto que pague. Vamos querer uma Butterfly pra galera agora. Saulo, acabei de pegar a skin dos meus sonhos no CSGONET. Qual que você pegou, irmão? Parabéns, adiantado. Naquele jeitão. Opa! Que isso? Aqui pagou. Ah lá. Provebile 973. Mano, ainda tem 300 dólares. Irmão, aqui eu vou jogar o cara. Caixa Bloom. Chegou a Butterfly de vocês. 5 mil reais ela vale. Já vamos colocar aqui na planilha dos sorteios diários. Ela vai ser sorteada no domingo, dia 13 do 10. Todo dia essas skins insanas pra quem usa o cupom PROFIT no CSGO.net. Todo dia. Mano, uma Classic Fade é legal. Vou dar-lhe um tiro, velho. Tem! Ai, não veio. Tá bom. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Mano, só agradece. A gente ganhou a Butterfly, a gente ganhou a outra Butterfly. A gente ganhou a Amphibious mais cedo. Ganhamos uma Blue Phosphor. Então hoje, de saque, a gente fez 6 mil dólares mais 720 dólares mais 1.200 dólares mais 670 dólares. Irmão, foi 8.590 reais. Se a gente pegar o valor da Steam, velho, tem 38 mil reais nessa luva. Tem também 6.150 reais, 6 mil reais dessa M4. Tem 7 mil reais dessa Butterfly. Tem mais 5 mil reais dessa outra Butterfly, irmão. 56 mil reais retirado do CSGONET hoje. CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito. E agora, vamos ver a Butterfly de vocês aqui no jogo. Ó, float 0.18. Pô, muito legal. E vai pra vocês, 0.18 o float dela. Praticamente minimalware o float. Mano, até acredito que tem alguma coisa de overpay, mas o principal overpay dela, se é que vocês me entendem, é na hora de você vender, se tiver duas no mesmo preço, o cara vai dar preferência pra sua que tá o float 0.18. Então esse é o principal overpay dela. Ah, e falta 20 mil reais pra gente bater 1 milhão e meio de skin só de sorteio diário. Tem o mensal, tem o especial, tem o da meia-noite. E não deixa de participar dos sorteios que acontecem todos os dias, do mensal, do especial e tudo mais. Vou só rolar aqui pra vocês o clipezinho do sorteio especial, porque ele vai ser sorteado no dia 15 do 9. Oxe, você tá fazendo com essa faca aí, ô louco? Pô, mano, tô treinando porque eu vou ganhar o sorteio do Saulo. O sorteio que tá rolando, meu irmão? Pô, vai ter o sorteio da verdinha brava. Verdinha? Isso eu vou querer também. Não, mano, não é essa verdinha que você tá pensando. É essa aqui, ó. Killa. Ó,
Top demais, né, guys? E vou aproveitar pra mostrar pra vocês como é que vocês participam. Ó, vocês clicam no link que tá aí na descrição. Extensão, aqui, formulário mensal setembro e tal. Você clica nele, aí vem direto pra cá, que é o sorteio mensal. Você já chega preenchendo ele. Aí você clica sorteios CSGONET. E aí, na hora que você clica no sorteio CSGONET, tem o diário, tem o mensal de setembro, tem o especial e tem o resultado dos sorteios mais recentes que a gente fez também. Então, se você quiser conferir aqui os resultados dos sorteios, tem aqui. Inclusive, com o Provably Fair, onde você pode conferir bonitinho que bagulho é legit. E é isso, guys. CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito. Já que eu tô falando mesmo, aproveita e coloca a extensão no seu navegador aí, a extensão Profit Helper, onde os seus profits vão aparecer aqui na lateral, quando você profitar. Vai aparecer o alerta do seu profit na tela da live. Vai preencher automático o cupom pra você não ficar de fora de nenhum sorteio. Vai te dar o benefício do Provably Fair aqui no upgrade. Vai te dar as estatísticas de porcentagem de profit das caixas. Mano, é muito bom. Tamo junto. CSGO.net, cupom PROFIT. É nóis.